Olá pessoal, tudo bem? Agora sim, hein? Tem que ter um apito, senão não vale, entendeu? O jogo tem que ser reiniciado e tal. Ó, agora é o seguinte, o estúdio não é novo, né, evidentemente, mas agora aqui com o nosso patrocinador Master de fundo também. É, certo? E todo patrocinador tem que ter um testemunhal, né? Claro. Então você sabe que Milton Neves você encontra nas melhores casas do ramo, nas emissoras de rádio do Grupo Bandeirantes de Comunicação, Rádio Bandeirantes, Band News FM, Rádio Trânsito, em boletins especiais em qualquer uma das emissoras do grupo. Você também tem o Milton Neves na tela da Band, todo domingo à noite, no terceiro tempo, na Rádio Bandeirantes, nos pós-jogos de domingo e de quarta-feira, no domingo esportivo Bandeirantes, todo domingo a partir de 9:30 da manhã tem o Milton. E é claro, nas redes sociais, Instagram, Twitter, Facebook, tem o canal do Milton no YouTube, Milton Multimídia, para você, certo? É só procurar Milton Neves Oficial, o canal do Milton Neves lá no YouTube. E também, é claro, no terceirotempo.com.br, o portal do Milton. Além de informações, tem reminiscências da carreira do Milton Neves lá na sessão que fim levou. E ainda o blog do Milton Neves no UOL também, diariamente, com os pitacos quase sempre polêmicos de Milton Neves. Por exemplo, João Antônio, qual o último post de Milton Neves lá no blog do UOL, hein? Falando exatamente se alguém acredita que o Corinthians pode dar a volta por cima e virar essa decisão aí de vaga contra o Flamengo. Primeiramente, boa tarde, Franco. Já passamos, ia chegar passamos, lá já agora, passamos bem, porque nós estamos no meio do testemunhal. Então, boa tarde, Franco. Boa tarde, amigos. O último foi esse, sabendo se o Flamengo, se o Corinthians pode virar o jogo contra o Flamengo. É isso aí. Milton Neves em doses diárias e sempre, onde você quiser, onde você estiver, pensou em mídia, multimídia, comunicação, aqui ó, nosso patrocinador, o Milton, tá bom? Estamos abrindo a live do Terceiro Tempo nesta terça-feira, em dia que normalmente é morno do futebol e tal, mas aí a televisão inventou que tem que transmitir um jogo na terça-feira e outro jogo na quarta, e aí deixou o Corinthians sem jogar no final de semana, assim como o Goiás, né, pelo Campeonato Brasileiro, para quê? Para fazer um jogo na terça-feira com televisão. Mas é um jogo importantíssimo. Vale vaga na próxima fase da Copa do Brasil, jogo valendo vaga nas quartas de final da competição. Na ida, o Flamengo venceu por 1-0, fora de casa. Mas ainda era o Flamengo com o Abel Braga, com o treinador. E agora? Flamengo vive um início, uma transição, né, da era Abel Braga para era Jorge Jesus. Sai Abel, entra Jesus. Ou seja, continua bíblico o Flamengo. Só que nesta transição tem um técnico interino. Jesus chega só na reapresentação dos jogadores na volta do descanso da parada para a Copa América. Até lá tem jogos do Campeonato Brasileiro, mas principalmente tem esta decisão contra o Corinthians esta noite. Será que com o técnico interino, sem um comandante de fato, entre aspas, o Flamengo consegue manter essa vantagem, mesmo jogando no Maracanã com mais de 50 mil torcedores? Sem a Arrascaeta, que está com a seleção brasileira. Sem o Cuéllar, que está... seleção brasileira não, uruguaia, evidentemente. Podia ser, sem o Cuéllar, que está com a seleção colombiana. Será que o Flamengo consegue segurar o Corinthians, que por sua vez não terá o Fagner, que por conta de dores na coxa foi vetado, inclusive está passando aí pela seleção brasileira, antecipando a apresentação, porque vai fazer uma bateria de exames para saber se poderá seguir na seleção brasileira. Será que o Flamengo consegue segurar o Corinthians? Ou será que o Corinthians vira esse jogo e consegue a vaga? É essa a nossa pergunta do dia na live de hoje. E eu repasso ela para o João Antônio de Carvalho, agora com um cumprimento oficial. Agora sim, um abraço, Frank, um abraço a todos. Eu não acredito. Eu não acredito. Eu acho que o Corinthians vai ter problemas enormes no jogo do Maracanã. O Flamengo é mais time que o Corinthians. E é só ver o elenco. O Flamengo não tem uma grande... Lá não tem uma grande defesa, o Flamengo. Mas o meio-campo para frente é um time muito forte. Você vê que sai o Cuéllar, que é um baita jogador, perde um pouco o Flamengo, claro, com o Pires da Mota. Mas o Pires da Mota também é um bom jogador. Também é um bom volante que pode fazer uma boa dupla de contenção com o Willian Arão, que fez o gol no primeiro jogo, aparecendo como elemento surpresa, né? Foi aquela lei do ex. Agora, daí para frente, o Flamengo tem muito mais talento, muito mais categoria, muito mais organização. Você vê que o Arrascaeta não joga.
Ele jogou no final de semana, no sábado, contra o Fortaleza. O Bruno Henrique não jogou. Aí o técnico interino, o filho do Marco Antônio, tricampeão mundial, ele teve aí o elenco para poder colocar os melhores que ele tinha. Então ele colocou Everton Ribeiro, o Diego, a Arrascaeta e o Gabigol. E o Flamengo ganhou por 2-0, um jogo difícil contra o Fortaleza, foi até em alguns momentos equilibrado, mas prevaleceu o talento do Uruguai em dois passes que ele deu para o Gabigol. Aí o Arrascaeta vai para a seleção do Uruguai. O que acontece? Volta o Bruno Henrique. Quer dizer, continua o talento do Everton Ribeiro, continua o talento do Diego, continua o Gabigol com a sua fome de gols, e entra o Bruno Henrique, que é um jogador de muita velocidade, para puxar mais ainda o contra-ataque. Quer dizer, é pior ainda, porque você com o Arrascaeta, com o Diego, com o Gustavo, com o Everton, o Flamengo trabalha muito no toque de bola, como aconteceram os dois gols contra o Fortaleza. É um time que se compacta mais, é um time que joga mais pelo meio, não joga tanto aberto. Aí com o Bruno Henrique já muda, o Bruno Henrique muda a característica, ele pode cair pelos lados, e é um jogador de muita velocidade. E o Corinthians, quer queira o Carille ou não, mas vai ter que sair para tentar alguma coisa. Não dá para o Corinthians ficar o jogo todo fechado lá atrás, ficar segurando, como aconteceu naquele jogo contra o Santos, por exemplo, porque naquele ele tinha vantagem, nesse ele não tem. Então vai ter que sair. O Corinthians, eu acho que perde muito com a ausência do Fagner, porque o Corinthians não tem os jogadores de lado de campo, principalmente pela direita. O Cleison ainda faz esse papel bem pela esquerda, mas pela direita, o Pedrinho quando joga, ele vai para o meio, o Matheus Vital quando joga, vai para o meio. Se o Ramiro jogar, vai ser uma espécie de terceiro volante, liberando mais o Sornosa, mas pelo meio. Se o Jadson entrar, vai ser um esquema com dois armadores, mas também jogando pelo meio. Então o Corinthians não tem ninguém por aquele setor. Quem que vai muito por aquele setor e passa por uma grande fase? O Fagner. Então acho que o Corinthians perde demais com a ausência do Fagner. Pode se classificar? Pode ganhar de 1-0, 2-1? Pode, mas eu não vejo. Vejo que a chance do Flamengo é bem maior. E aí tem gente falando, é só ganhar por 1-0 que aí pênalti é pro Cássio. Só que não dá para esquecer que do outro lado está o Diego Alves, que é o maior pegador de pênaltis de toda a história da Liga Espanhola. Então vão ser que valer os dois goleiros em cobranças de pênalti. Eu acho que dá Flamengo. Para variar, eu fechei aqui o meu Facebook depois de compartilhar a live e perdi já uma série de comentários, né? Eu vou tentar recuperá-los aqui. O Carlos Roberto, o Flamengo é mais time que o Corinthians, vai tomar um show do time e da torcida. Aqui é Flamengo! O Rucélio Silva Torres, ele é de Sanharó, Pernambuco. Maurício Araújo, eu acredito na vitória hoje. Sempre aqui é Corinthians. Sérgio Ricardo, só acredito no Zico. Eu também acreditava bastante, hein? Jefferson Aparecido de Oliveira, o Milton Neves, ao invés de ficar secando o Corinthians, ele tem que torcer para o Santos ressuscitar no Brasileirão 2019, porque o time dele está uma lástima, tá? Tá nada, pô. O Santos está uma lástima no Campeonato Brasileiro. Será que estamos assistindo outro campeonato brasileiro, amigão? Ganhou do Ceará, o Ceará é um bom time também, faz um bom papel até agora. Eu estou tentando buscar mais comentários aqui. Ô João, você tem algo a comentar hoje, acrescentar sobre a questão do Neymar, não? É uma questão muito difícil, né? Sabe qual é o problema? Imagina só, Frank, a gente recentemente teve um caso que abalou o futebol brasileiro, um caso fora de campo, que foi um infeliz assassinato daquele jogador Daniel, que jogou pelo São Paulo, estava lá no Paraná, e acabou acontecendo aquele fato lamentável. Imagina só, com todo respeito ao Daniel, aos familiares, aos amigos, né? Imagina o peso que tem. Claro que não quero levar para o lado do quão forte foi aquele caso e o quão forte é do Neymar. Mas se naquele caso, um caso muito polêmico, um caso muito forte, um caso muito pesado, já tinha novidade toda hora, cada hora tinha uma notícia nova que vinha da polícia, né? Imagina em relação ao Neymar, que é o principal jogador do país. Mas a gente pode projetar do ponto de vista do futebol, né? Performance em campo, as preocupações que a gente tem, que a gente acaba até demonstrando aí na redação, né? Nos nossos bate-papos informais, a gente até falava um pouco sobre isso ontem. Imagina o Neymar entrando em campo, para mim já gera uma expectativa, já estou com uma expectativa muito grande para saber como é que vai ser a recepção da torcida amanhã, num amistoso. Imagina num jogo
de Copa América? Será que para o bem do próprio jogador, da vida pessoal dele, não seria melhor nesse momento, sabe, resolve os seus problemas e depois vem pensar em futebol? Ou futebol é aquela válvula de escape também, que o cara fala, pô, eu tenho que fazer isso, senão eu vou me destruir. Com certeza. Pelo lado dele, não tem a mínima dúvida que ele está absolutamente certo. Porque a partir de agora, o problema já foi lançado para o ar. Então agora, o que ele tem que fazer é se defender. E ele se defendendo, ele vai ter advogado para isso. Claro que atrapalha, porque já foram na Granja Comari para pegar depoimento, já marcaram outro depoimento para ele na sexta-feira, domingo já tem outro jogo da seleção brasileira. Já imaginou, semana que vem, semana de estreia da Copa América, um jogo na sexta-feira, aí a polícia marca um depoimento na quinta, sabe? Ele tem que sair da concentração. É complicado, mas para ele, Neymar, não tem outro jeito, ele tem que permanecer. Porque, primeiro que se ele sair, ele vai estar assinando que é culpado. Bom, muita gente vai entender isso. Não, eu não acho. Não, eu também não, mas muita gente pode entender dessa forma. E segundo, que eu acho que é a válvula de escape mesmo. Ele vai estar muito mais protegido com um grupo de jogadores do que se ele estiver fora. Mas ao mesmo tempo muito exposto. Ao mesmo tempo ele vai por estar... Por ser uma figura pública, porque por aparecer num evento em que 50, 60 mil pessoas estarão lá assistindo, porém... imaginando coisas ou prejulgando. Nós estamos num momento de intolerância máxima nesse país, que é um negócio absurdo. Eu acho que amanhã é o grande teste. Embora o que se fala hoje não se fala amanhã. Amanhã é contra o Qatar. Então o Neymar pode entrar em campo e de repente ter dois ou três só que vão fazer uma atitude hostil e vão ser cobertos pelos demais, porque quem vai no jogo amanhã vai ver a seleção, sabe? Por mais que a seleção não traga interesse para mais ninguém hoje em dia, sabe, é diferente do que acontecia nos anos 60, 70, até 80, mas é a seleção e quem vai, quer ver jogo, quer ver espetáculo, e o Neymar jogando é um espetáculo, não dá para negar isso. Vamos deixar bem claro aqui o problema, os problemas que ele tem fora de campo e que ele joga dentro de campo. Não dá para negar. Claro que ele não chegou no patamar que a gente esperava dele. Talvez ele mesmo esperasse. Mas ele é um jogador diferenciado no futebol de hoje. Então, eu acho que o termômetro será amanhã. Embora, é aquilo, amanhã é um jogo amistoso contra o Qatar. Amanhã pode ser que o torcedor apoie o Neymar. O que não impede que num jogo valendo pela Copa América, se ele começar a ir mal e o Brasil começar a perder, a coisa mude. Porque aí o torcedor ele não pensa muito duas vezes para falar alguma coisa. Então, de repente, ele vai chegar, Brasil joga na sexta-feira contra o Peru. Não mede a dimensão da ofensa, vamos dizer assim. Não mede a dimensão da ofensa. A gente já viu isso. A gente vê tanto isso em casos de racismo por aí, né? Então, é Brasil e Peru, né? Sexta. Não. Brasil e Bolívia. Brasil e Bolívia. Não vejo muito risco. Mas, de repente, um gol da Bolívia no começo do jogo, o Brasil começa a ir mal, eu acho que o torcedor aí pode ir contra. Eu não sei também se a CBF teria que desconvocar o Neymar, porque a CBF poderia estar vendo também, prejulgando algum problema. Porque tem outras coisas. Isso pode interferir no trabalho do dia a dia do grupo da seleção brasileira. E aí é um negócio que, assim, afeta... envolve um jogador, mas afeta outros tantos que estão lá trabalhando também e com a cabeça, de repente, começa a pensar naquilo, ou porque quer se solidarizar com o jogador, ou porque quer ajudar, ou porque já está imaginando, pô, vai ser uma pressão maior agora para a gente por causa disso. Então, assim, são muitos fatores a serem ponderados, analisados. Essa é uma situação, assim, das mais difíceis, imagino eu, que o técnico Tite já tenha enfrentado, apesar de... Na coletiva dele desta segunda-feira, ele ter respondido da seguinte maneira. Inclusive a pergunta foi essa, se esse era o maior problema que ele já tinha. Ah, faz parte do dia a dia. Não faz parte do dia a dia do futebol, não. Não faz parte do dia a dia do futebol. É polícia em concentração, mesmo que seja só para entregar a intimação. Esse tipo de denúncia contra jogador não faz parte. Aliás, isso não deveria fazer parte do cotidiano de ninguém. De ninguém. Então, é bem diferente. Eu consegui recuperar aqui algumas mensagens, viu? Graças a Deus. Só que eu vou ficar olhando de lado aqui, viu, gente, para ler as mensagens aqui. A primeira era do Sidney Medina, mas já subiu também. Ele dava boa tarde para a rapaziada. O Davi Garrido, ou David Garrido, disse que vai ser 4-0 para o Mengo. Sérgio Ricardo... toma banho na sola, cabeção, isso mesmo, essa é boa. Thiago Dantas, agora é pra valer, a primeira era fake.
Grande João, grande Frank, live já compartilhada. Hoje o Timão vira contra o Cheirinho. Boa, ô Tiagão. Ronaldo Júnior, boa tarde. É o Júnior de Charqueadas. Vocês não perguntaram para o cabeção do Milton Neves ontem porque ele tava achando, o que ele estava achando do Guerreiro. Ele foi um que falou mal dele. O Neto, o Pedro Ernesto, o narrador aqui do Sul, da RBS, todos eles falaram mal do Guerreiro? Rapaz, estão pagando agora. Adriano Moura, Timão, vamos lá. Danilo Souza, Conceição, 4-1 Flamengo, fora o baile. Que otimismo, rapaz. José do Couto Santos, Flamengo 2-0. Alexandre José da Silva Almeida, boa tarde, vai Corinthians. Abraço aí, galera. Sérgio Ricardo, torcer para o Corinthians é uma grande dureza, haja coração. Mas o que, que é isso, né? Eu acho torcedor do Corinthians, vocês estão muito pessimistas, pô. Tá em desvantagem, mas pode inverter a vantagem, sim. Outra coisa, acabaram de ser campeão paulista aí, meu. O Corinthians já teve uma virada enorme, né, contra o Flamengo em 84, né, que entrou para a história, né? O Flamengo ainda tinha aquele grande time, tinha sido campeão brasileiro em 83. Não estava mais com o Zico, que tinha saído depois desse título, mas tinha um grande time e ganhou de 2-0 nas quartas de final no Maracanã. E ninguém achava que o Corinthians ia virar o jogo, né? Aí o Corinthians chegou no Morumbi 4-1, com o Sócrates, com o Ataliba, Vladimir fazendo gol. Então, quer dizer, corintiano, pega isso aí, pega isso aí, pega essas viradas do Corinthians. Eu estou comentando, a minha parte é comentar, analisar o que eu vejo dos dois times, o que eu vejo do que pode acontecer no campo. Mas você que é torcedor, busca essas viradas do Corinthians aí para confiar. Olha, perdi, subiu aqui. O Rucélio da Silva Torres, o Corinthians vence no pênalti, nos pênaltis. Adriano Correia, 5-0 Corinthians. Alessandro Henrique Bertazzi, Flamengo 1, Corinthians 3. O Thiagão Dantas diz: tomara que o Milton não diga que o Corinthians vira hoje, senão o Corinthians perde. Não, ele já falou que o Corinthians vai perder, né? Já. Mas nada impede que ele mude de ideia durante a tarde. Sérgio Ricardo, 3-1 pro Corinthians. Fernando Josino, hoje será 2-0 Santos, Gabigol e Bruno Henrique. KKKKK. Entendi. Não tem mais Rubem Pereira. Diego. Rubem Pereira, Timão 4-0. Sérgio Ricardo, seca Milton. Ó, a sirene aqui na Paulista, hein? Normal também. Não é aquela sirene do meio-dia, não. O Kleberson Furlan, Corinthians passa fácil porque o Flamengo é freguês nosso. KKKKK. Foi freguês no primeiro jogo, né? Teve lei do ex. Hoje tem o Wagner Love em campo. Sérgio Ricardo seca Milton. O Sandro Russo, boa tarde, vai Corinthians. Ele é de Piraju, aqui em São Paulo. Luizinho Machado também está conosco. Ele diz que Flamengo, o que que é? Que porcaria isso aqui, hein? Eu quero ler todos, mas às vezes não dá. Bom, ele fala aqui do Flamengo, Luizinho Machado. Flamengo um pouco melhor que os gambás. Flamengo passa, mas não aguenta o Verdão nas finais. Calma, gente, vamos pensar aqui em quartas de final. O Palmeiras avançou também, mas depois, segunda-feira, tem sorteio. Aí, ó. Pode ser que nem seja final, pode ser que seja antes, ué. Sérgio Ricardo, Jesus hoje, quem ressuscita é o Corinthians, Milton. Jefferson Ventura Devec, Corinthians pode esquecer, vai dar adeus hoje. Muita gente participando aqui também com a gente. O João, o que é que o Corinthians vai precisar se quiser inverter? O que é que o Flamengo precisa fazer para manter o resultado e buscar ampliar o jogo? Acho que o Corinthians mudaria muito sua característica, né? Se fosse pro jogo e saísse para cima do Flamengo. Não pode. O Corinthians não pode. Não sei se vai fazer isso. O Corinthians apesar não, de precisar de gol. Não pode fugir da característica. Você já viu que no jogo de ida, o Corinthians tentou até uma fórmula diferente, jogando com o Sornoso de segundo volante, esguarneceu a sua defesa e deu no que deu. O Flamengo foi superior, ganhou de 1-0 e poderia ter feito mais. O Flamengo dominou o jogo, porque é mais time. O Corinthians, em situação normal, jogando no Maracanã, o Flamengo é favorito. O Corinthians tem que saber jogar com inteligência. Por isso mesmo que ele vai povoar mais meio campo, para tentar impedir esse toque de bola do Flamengo. Ele vai tentar impedir, porque se também sair jogando com muita sede ao pote, vai dar contra-ataque para o Flamengo, aquilo que eu disse. Volta o Bruno Henrique, que é um jogador de muita velocidade, para aproveitar algum buraco que deixa o Corinthians.
Então o Corinthians tem que jogar de forma inteligente, tem que marcar bem o meio campo do Flamengo, não permitir essas trocas de bola do Diego, do Gabigol, do Everton Ribeiro, que está jogando muito também. Então tentar marcar e tirar de jogo essas peças do Flamengo. Tem dois bons volantes para isso, o Ralf e também o Júnior Urso. A entrada do Ramiro eu acho muito boa nesse momento. Eu não vejo que com o Jadson e com o Sornoso, o Corinthians vai levar essa vantagem no meio campo. E o Jadson é um jogador que é mais lento na marcação. Eu acho que seria interessante mesmo o Ramiro entrar, ajudar na marcação pela direita, o Sornoso vai ficar um pouco mais pela esquerda, aí o Cleison, o Wagner Love. O Wagner Love caindo do meio para a ponta, já que o Corinthians não tem ninguém para cair por aquele lado, e abrindo um espaço para quem vem de trás, ou o Sornosa, ou o Júnior Urso, vai poder subir mais como elemento de surpresa, que vai ter o Ramiro do seu lado, se começar jogando o Ramiro. Por isso que eu vejo que seria interessante o Ramiro mais do que o Jadson. E aí tentar um gol no contra-ataque, tentar ficar mesmo segurando o time do Flamengo, para tentar uma esticada para o Cleison, uma esticada para o Wagner Love, que não é um jogador de velocidade, mas ainda aparece bem na frente, vídeo o gol que ele fez contra o São Paulo na final, né? Que ele acabou ganhando na corrida do zagueiro do São Paulo. Então é isso, é o que o Corinthians tem que fazer, não tem muito mais que isso, não. Se sair para o jogo, a chance de tomar o primeiro gol e aí se abrir e tomar mais é muito grande. É a única chance que o Corinthians tem é tentar fazer esse jogo para ganhar de 1-0 e levar para os pênaltis. E aí quem sabe, aí de repente você fez 1-0, o Flamengo vai para cima, você pode tentar matar o jogo no contra-ataque, mas é a única forma, não tem como, tem que se fechar direitinho e tentar acreditar numa bola para o Cleison ou no Wagner Love, uma subida aí de elemento surpresa do Júnior Urso, que vai bem no ataque, não foge mais disso, não. Wellington Pen, eu acredito no Timão, porque nunca foi fácil, vai ser 2-0, Vanderlei Barbaço, 1-0, para o Flamengo ou para o Corinthians? Bom, você pôs 1-0, né? Estou pressupondo que seja para o Flamengo. Se fosse para o Corinthians, seria 0-1. E se for, vai para pênaltis. Israel Cardoso, ficou ruim para arbitragem, saber a quem beneficiar. Ah, piadinha, né? Quando joga Corinthians e Flamengo, eles não sabem quem ajuda, pô. O Thiago Dantas, se o Milton Neves falou que vai dar Corinthians, então nem precisa ter jogo. Flamengo classificado. Ele disse que foi da Flamengo, falou que o Corinthians vai perder de novo. Ele fez até uma brincadeira dizendo que o que era mais fácil, o Corinthians se classificar em cima do Flamengo, virar o jogo ou pagar o Itaquerão. Ismael Cardoso, arbitragem, o Sérgio Ricardo, João, vai torcer pro Flamengo hoje? Não, a gente não torce. Ou torce? Não. Eu gosto de ver o jogo para analisar. Torcer eu torço quando eu vou para o Eurico Mursa ver o jogo da Portuguesa Santista, quando eu ponho lá no canal da Federação Paulista, quando tem Série A2, que foi esse ano, né? Aí sim. O Ronaldo Júnior, boa tarde, é o Júnior de Chaqueadas. Vocês não perguntaram pro Cabeção antes se ele estava achando do Guerreiro. Ah, já falamos. Já. Thiago Dantas, live compartilhada. Pascoal e Viviane Massatelli, bom dia. Neymar, para recuperar a sua imagem depois da Copa América, é voltar para o Santos por empréstimo. Rapaz, acho que não vai acontecer. Guido Alves, Flamengo 2-0, Jefferson Aparecido de Oliveira, o Neymar vai jogar contra o Catar agora, é a chance dele conseguir catar a humildade que ele perdeu, entendeu? É. Boa, Jefferson. Guido Alves, a seleção vai afundar mais ainda, junto com o Neymar. Ele tem que ter cuidado com o que ele fica catando por aí também. Né? É, isso foi melhor ainda, viu, o Jefferson. Percebeu, né, a gente aqui, incremento de piadas. O Guido Alves, a seleção vai afundar mais ainda junto com o Neymar? Olha, essa é uma possibilidade também, viu? Uma possibilidade também, desta seleção naufragar essa Copa América, perder um torneio que deveria ser fácil de conquistar, fácil entre aspas, né, porque nunca é, mas assim, deveria ter uma perspectiva melhor, não sei não. É complicado, né? Porque você joga muito, o Tite mesmo já, por primeiro que pareça, o Tite foi muito tranquilo, ele procurou colocar, sabe, panos quentes, mas uma das respostas que ele deu, e é claro isso, mas ele acabou deixando a responsabilidade muito grande para o Neymar, porque quando ele fala, o Neymar vai para a Copa, ele é imprescindível? Sim, ele é imprescindível para a minha seleção, quer dizer, claro que a gente sabe isso, mas num momento como esse, você está jogando suas fichas todas num cara que talvez não esteja a cabeça tão boa para jogar, sabe? Então é uma situação delicada.
Ismael Cardoso, comportamento do Neymar joga contra ele, tem que deixar de ser Neymar e voltar a jogar bola. Guido Alves, vamos ser campeão invicto, segue o líder e um coraçãozinho verde, estou pressupondo que ele é palestra. E está falando de Campeonato Brasileiro. Pascoal Viviane Massatelli, Flamengo 1, Corinthians 0, é o meu palpite para o jogão de hoje, valeu. Maurício Araújo, é muita mídia e pouco futebol do Neymar. O Guido Alves, Lucas Lima, agora sim está jogando bem. É, Ismael Cardoso, enquanto a seleção for moldada para promover o Neymar, é melhor que não ganhe nada mesmo. Thiago Dantas, João e Frank, em matéria hoje pela manhã, Cosme Rimoli afirma que a moça tem vídeo do Neymar a agredindo, que a defesa do Neymar já sabe disso e que após a repercussão ela vai expor tudo. Se for verdade, uma carreira que teria tudo para ser brilhante está enterrada. Não está enterrada. Pai do Neymar também falou sobre isso, disse que ele entrou no quarto lá da segunda vez, eles tiveram um segundo encontro, isso que eu estou falando está publicado aí também nas notícias, e que o pai, que o Neymar percebeu que a menina estava gravando. E aí ela se rebelou, tentou agredi-lo, ele se jogou na cama, segurou a menina, falou, meu, para com isso e tal, e pedalou, saiu fora, entendeu? E outra coisa. Então foi a família do Neymar, o departamento jurídico aí que cuida do Neymar, já estava prevendo aí uma forma de se defender, porque toda a história tem dois lados. Por isso que eu digo, meu, nessa situação aí, tudo que está sendo, não jogado, né, mas averiguado pela imprensa e divulgado, a gente não tem que fazer nenhum juízo de valor e deixar as investigações ganharem corpo e trazerem à tona tudo que eles conseguirem de explicação quanto a isso. Agora, única coisa, tem que expor tudo que for investigado lá no final da investigação, chegamos a esta conclusão, isso, isso e isso. E é aquele sobe e desce que eu falo de notícias sobre o caso, e o Frank falou aqui agora, e não acabou a carreira, porque não estou defendendo, ao contrário do Frank, o Frank sempre procurou defender mais o Neymar, depois ele foi enchendo também a paciência com tudo que o Neymar andou fazendo de errado. Tentei, né, sempre defender, pelo menos do ponto de vista do futebol, né, mas a partir do momento que faltou o futebol também... E eu já era um pouco mais cético, eu era um pouco mais crítico. Agora, o que eu estou falando é o seguinte, o que assustou mesmo a opinião pública, a mídia, foi uma acusação de estupro, de violência sexual. E parece que essa acusação está caindo, porque foi consentido, foi marcado um segundo encontro, e aí houve uma agressão de um ou de outro, que aí, convenhamos, claro, que se o Neymar agrediu por algum motivo, ele pode ser punido, mas não dá para levar em conta a diferença de uma agressão sexual em relação a uma agressão quando você tem talvez um atenuante. Então é bem diferente. Ele pode até ter que pagar alguma coisa, mas a dívida dele vai ser muito menor do que aquela que a gente pensou no primeiro momento quando foi falada aquela palavra. Bom, Guido Alves, dupla dinâmica, vocês dois. O Carlos Molina Miranda, vai Corinthians, Foz do Iguaçu. Abraço para Foz, hein? Lucas Rodrigues, Timão 3-0. O Célio Frank, o Timão ganha nos pênaltis. Wellington Vieira, o Corinthians é grande, vai passar pelo Flamengo. 2-0, ele aposta aqui. Alessandro Oliveira, Ricardo Oliveira é do São Paulo. Ha, que legal, hein? Se for verdade, beleza. Gabriel Rodrigues, obvá, que vá, o que é isso? E se a gente é dupla dinâmica, não por ser o comandante da dupla, eu sou o Batman, porque eu tenho mais idade para ser o menino prodígio. Gustavo Gabriel Mendes, o time do Flamengo não é nenhum bicho papão, não. O time reserva do Atlético do Paraná, Atlético Paranaense, por favor. Deu sufoco neles. Luziane Santos, Corinthians gosta de jogos decisivos, sempre cresce. Vou te falar uma coisa, isso aí é verdade, isso aí é fato. Elton Souza, Corinthians 3-1, Osiel Souza, Flamengo ganha. Ó, a família Souza dividida, hein? Só que uma é Souza com S e outra é Souza com Z. Francisco Silva, Corinthians vai perder, 2-0 pro Flamengo. Osmar Machado, estou achando que o Flamengo vai mudar de cheirinho para a piada de português. Só acho. Maurício Araújo, não podemos esquecer que o Flamengo tem um time melhor, sim, mas futebol é jogado dentro de campo e é isso que vale. Fora isso, segue tudo igual. A Globo vai torcer para quem hoje? A Globo vai transmitir o jogo, hein? Luziane Santos, hoje dá Timão. Ricardo Oliveira, certeza, Timão vai ganhar. Luziane Santos, valeu Milton, seu palpite continue esse. Sandy Ferreira, vai dar Flamengo de novo. Jorge Nascimento, apareceu o cara da Ferrari. Bom dia, fecha a casinha, Carille. Júlio Alves, hoje dá Corinthians 2-0. Anderson Silva, que não é aquele.
É, Corinthians 2-1 nos pênaltis. Cássio decide mais uma vez. Felipe Dias, acha que o Neymar jogará abalado? Por te falar a verdade, muito, muito, muito abalado. Um cara que tem o mínimo de hombridade, cara. Se o cara não se sentir abalado por uma acusação dessa, por uma denúncia dessa, esquece. O cara, ou ele é muito frio, ou ele não tem sentimento, entendeu? Não pode chegar lá, estou tranquilo. Não tem como estar tranquilo numa situação dessa. Pelo menos é o que eu penso das pessoas que têm o mínimo de dignidade. Você estaria tranquilo com uma acusação dessa pesando na sua ficha? Mas de jeito nenhum. A gente, quando tem uma dívida, por menor que seja, de repente, atrasou aí o condomínio, sabe? Pô, veio uma multa de trânsito que você ainda não pagou e tal. Pô, você já fica com a cabeça explodindo, você já fica, pô, pensando, você não consegue dormir direito. Imagina alguma coisa séria dessas. Eu também acho isso. Eu acho que, por mais que ele possa estar tranquilo do que ele fez, de repente, se for o pensamento dele, se ele não fez nada demais mesmo, se a história dele é a história normal, mesmo assim eu estaria bem preocupado, até porque é aquilo que a gente fala, opinião pública é muito ruim nesses casos. E outra coisa, quantos anos o Neymar tem? 27? 27. Ó, um cara beirando os 30 anos, sabe? É, não pode mais ficar nessa de ter encontros juvenis, sabe? Marcando encontro pela internet com pessoas que ele não conhece. Assim como a garota também, ela só conhecia a figura pública, né? Todo mundo errou nessa história, mas se teve crime, a justiça é que vai apurar. Certo? Eu estou falando de conduta, né? O Neymar já passou dessa fase. Com relação à garota, não sei a idade dela, não sei o que ela pensa e tal, mas o Neymar é uma figura pública, tem que pensar melhor essas coisas. E tá aí, Ramos. Oi, tudo bem? Tudo bem. Jorge Nascimento, João, hoje você vai ver a Ferrari voando, hoje dois gols de vantagem, dou dois gols de vantagem para o Corinthians. Pô, aí não tem jeito de voltar atrás não, viu, velho? É, marcar gols para cima do Corinthians, tá difícil, hein? Grande Jorgão da Ferrari, hoje vocês vão ver a Lamborghini Alvinegra atropelando vocês, abraço, meu amigo. Essa foi boa, hein, Thiago Dantas? Trem das 11 de agosto, parabéns Ponte Preta e Ferroviária, parabéns. Eu de Medeiro, da Baixada, da... E Eudes Medeiros, Peixada do Sertão, 5-0 para São Paulo. Ué, o São Paulo vai jogar com o Avaí só no fim de semana. Só. Milton Neves, maior vira-casaca do Brasil. Ué, por quê? Luizinho Machado, se fosse cidadão comum, só estaria trabalhando. Como o Neymar está ou estaria preso, já apenas. Minha opinião. Ah, já entendi, né? Se fosse um cidadão comum, já estaria preso. É, mas acho que é isso, né, Luizinho, que você tentou dizer. Ô, João, bom, 32 minutos já de live, a live que valeu. Amanhã tem seleção brasileira também, tem mais jogos da Copa do Brasil. E na quinta-feira, a última partida de Copa do Brasil, o jogo entre Santos e Atlético Mineiro, definindo a última vaga para a próxima fase. Na segunda-feira, o sorteio das quartas de final. Certo? Segunda-feira, dia 6 de junho, lá na sede da CBF. Já com, lembrando que Internacional, Grêmio, Palmeiras e Bahia já estão classificados. Hoje sai o quinto classificado entre Flamengo e Corinthians. Nós temos ainda Fortaleza e Atlético Paranaense, na ida empate por 0-0. O jogo de amanhã será na Baixada. Temos o Santos na quinta-feira e qualquer outra semifinal do Cruzeiro, né? Cruzeiro e Fluminense, Cruzeiro na ida empate por 1. Cruzeiro ganha de 1-0. Não foi 1-1? Não, foi 1-0 Cruzeiro, gol do Pedro Rocha. Foi um jogo que o Cruzeiro teve uma chance de gol, teve um chute a gol. Fluminense chutou 20 vezes a gol, só que foram 3 ou 4 chances claras mesmo. É, e o Cruzeiro ganhou por 1-0. Aí depois perdeu de 4, né? Logo no jogo da volta em BH. Então vai dar. Acho que dá Cruzeiro, porque o Cruzeiro, pelo que ele mostrou contra o São Paulo domingo, já deu para ver que parece que o time está se recuperando, voltando ao normal. É isso aí. E tem destaque olímpico hoje, João? E em relação à seleção, a gente vai falar mais amanhã, né? Não tem muito o que falar, mas esse caso do Neymar faz com que o jogo da seleção tenha um certo interesse para ver como vai se portar o Neymar, o time e também a própria torcida. Destaques olímpicos, vôlei, Liga das Nações Feminina. Hoje começa a terceira semana, o Brasil joga em Lincoln, nos Estados Unidos, contra a Alemanha. O jogo será 18h30, depois tem a Coreia do Sul e depois a própria seleção americana. Seu masculino? Feminino. É a terceira semana, o Brasil está em quinto lugar. É, tem uma chance boa de ganhar mais alguns pontinhos importantes, que a Alemanha não ganhou nenhuma até agora, a Coreia do Sul também não, e aí o Brasil vai pegar depois os Estados Unidos, que é um dos
líderes. Então, dois jogos mais fracos, um pode tropeçar, e um jogo contra um time poderoso, contra como é Estados Unidos. No surf, acabou a etapa de Margaret Rivers, lá na Austrália. Foi a quarta etapa. E o John Florence, que você falou ontem, que teve um amigo nosso, John também, que escreveu, né? Uhum. Ele derrotou o Colore Andino e ficou com o título desta quarta etapa. O melhor brasileiro foi o Caio Ibelli, que parou nas semifinais, perdendo exatamente para o John Florence. No ranking até agora, depois de quatro etapas, o John é líder. E os melhores brasileiros são o Ítalo Ferreira, que é o terceiro, e o Felipe Toledo, o Filipinho, que é o sexto. O Medina está só em 12º. Lembrando que esse ranking duas vagas para o Brasil nos jogos. Então, tem muita coisa pela frente ainda, mas, por exemplo, aquela velha história de, se terminasse hoje, o Medina estaria fora dos Jogos Olímpicos de Tóquio. Mas dá para recuperar, tem muita coisa. E no feminino, a gente teve aí a Tatiana Weston Webb, ela é meia havaiana, meia brasileira, né? Nasceu em Porto Alegre, mas foi pequenininha para lá, ela ficou em segundo. Ela perdeu a bateria final para a Lake Patterson e subiu agora para a 9ª colocação. A líder é a Stephanie Gilmore. E por enquanto ela vai conseguindo vaga como a Silvana Lima. Aliás, no feminino é bem mais fácil, porque a maior parte das concorrentes são ou americanas, ou havaianas, e a Havaí entra na vaga dos Estados Unidos, os americanos, né, os americanos, ou australianas. Então, a partir daí, quem está fora disso, então hoje, mesmo ela em 9ª, a Silvana em 14º, estão garantindo vaga também para Tóquio. Boa. Maurício Araújo, o que vocês acham do time do RB Bragantino, que vem fazendo ótima campanha na Série B? Vocês acham que dá para subir? Olha, eu acho que dá sim, que é o time do Red Bull, né? Eu acho que dá para subir sim. O time do Antônio Carlos está indo bem. Vai para a Europa agora, nessa parada para a Copa América, para fazer alguns amistosos lá e conhecer, inclusive, a estrutura das outras equipes. E vem um executivo lá, que estava no Leipzig, para trabalhar junto com o Thiago Escuro aqui no Brasil. Essa informação é legal. Vem um executivo que estava lá no RB Leipzig, trabalhou também ele trabalhou no Hoffenheim, eu acho, da Alemanha, tirou o Hoffenheim da segunda divisão da Alemanha, trouxe para a primeira, fez a mesma coisa já trabalhando para o Red Bull, mas no Leipzig, e vem para trabalhar agora também com o Thiago Escuro aqui no Brasil, para subir o RB Bragantino da segunda para a primeira divisão. Então o trabalho que está sendo feito lá muito sério para trazer a equipe para a primeira divisão, que é o que eles querem. Tem o RB da Alemanha e tem o RB Salzburgo da Áustria também, que... Então, da Alemanha é o Leipzig. E o Salzburgo da Áustria, são dois, né, que eles têm lá. O da Áustria é a matriz, né? E que eles fazem belas campanhas. Então o trabalho deles lá é muito legal. O Red Bull da Alemanha, ele subiu e logo nos primeiros anos já conseguiu vaga para disputar a Liga Europa. Então, quer dizer, não é só o investimento financeiro, sim a organização, que é muito boa. Fabiano Gudianian, o Bidu, está assistindo a gente. E aí, grande Fabiano, hein? Gilson Porfírio lembra aqui que o jogo da ida Cruzeiro e Fluminense foi mesmo 1-1. Teve aquele gol do Fluminense finalzinho, né? Do menino lá, do João Pedro, o nome dele, como é que é o novo talento. O novo talento aí, é isso aí, o gol dele foi no finalzinho do jogo, 1-1, então é um empate para o jogo da volta, empate por 0-0, leva, não tem vantagem, nada, empatou, vai para pênalti, certo? Tem que ter um vencedor lá no jogo do Cruzeiro contra o Fluminense. Muito obrigado a todos que estiveram conosco, quem compartilhou a live, muito obrigado, se não compartilhou, pode compartilhar ainda, dá tempo, certo? Porque aí fica publicado lá, então dá para assistir a hora que quiser. Quem gostou, deixa um like maneiro aí pra gente. Confira as novidades do Terceiro Tempo lá no nosso canal no YouTube, é o Terceiro Tempo TV. Se inscreva, acione também o sininho para você receber as notificações das novidades que a gente publica diariamente. Muita coisa está sendo publicada lá. Nossa live de ontem, publicada lá também no YouTube, já com mais de 1000 visualizações. Negócio muito legal, é claro, né? Polêmico também. E estamos chegando a fechando mais 1000 seguidores, então daqui a pouco tem presente para você, a gente anuncia em breve como é que você faz e qual será o presente também que a gente vai dar para você aí por essa energia que vocês têm passado para a gente, essa parceria de sempre, tá bom? Sigam a gente aí nas redes sociais, @terceirotempo, amanhã a gente volta falando da classificação de Corinthians ou Flamengo, analisando o jogo, falando dos outros jogos da Copa do Brasil, da seleção brasileira também, né? Fazer o quê? Valeu, João! Valeu, Frank, um abraço a todos!